Hoje de tarde eu vou fazer um movimento pra no meu apartamento. Estou gostoso, eu tô hoje mais. Já comparei da vacância e a geladeira. Tá lotada de cerveja, tudo isso vai ser doce demais. O preto vai balançar, vai pra galera dançar. E a cascada fluir, vai ser muito bom. Você mora pra parar. Vamos fazer uma coisa, tá gostoso demais aqui. Agora eu... Nós vamos ficar aqui.